E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui hoje com a nossa série, que a gente vai pegar essa Vila Noob aqui e transformar ela em uma vila boa. E é isso, bem isso. Temos uns muros nível 5 aqui. No último vídeo tinha nível 4 também. Mas é isso, vamos lá, vamos pro ataque. Ali ainda tá melhorando o relâmpago. Falta 23 horas e 44 minutos. Beleza, eu vou fazer um ataque aqui. Vou procurar uma vila. Quando eu encontrar a vila, eu volto. Encontrei uma vila aqui legal, galera, pra gente conseguir farmar. Tem muito elixir e pouco ouro. Eu queria ao contrário. Tudo bem, né? O jogo mandou esse aqui e a gente fica com esse aqui mesmo. Deixa eu ver se tem alguma bomba gigante aqui. Não tem. Beleza, a gente vai entrando aqui. Eu não tinha visto que eu tava com bárbaros e arqueiros. Tudo bem, a gente se vira também. Eu vou soltar tudo junto. Vou olhar aqui se tem tropas no castelo. Subiu uma tesla ali, ó. Beleza, não tem tropas no castelo, dá pra gente entrar com tudo por aqui mesmo. Colocar tudo junto. Tesla ali estão castigando. Mas fazer o que, né? Podem ver aqui que é uma praticamente uma no defense, o cara tá só com um canhão e algumas teslas. Também galera, tem aqui. Eu acho que dá pra dar o PT aqui, vem aqui. O LX ali já encheu. Não sei se vocês perceberam, mas ele encheu. Subindo ali um pouco de LX negro. E bem legal, aqui a gente vai conseguir dar PT bem fácil. Ah, só esperar completar aqui. 93%. 95, 97, 99, 100, 18 troféus, um pouco de recurso. E beleza, o que eu vou colocar aqui primeiro é o nosso rei bárbaro, que a gente ainda não tinha. Vou colocar ele aqui agora, top, ó, nível 1, acabei de colocá-lo. Queria mostrar também as tropas, galera, que eu não mostrei no primeiro vídeo. Falta desbloquear muita coisa aí. O bebê dragão, o corredor, valquíria, golem, bruxa e o lava round. Falta desbloquear alguns feitiços também. Aí se eu quero ir evoluindo aí pouco a pouco também. Deixa eu ver aqui se dá pra gente melhorar a fábrica de feitiços. É, dá. Vamos melhorar ela aqui. Beleza. Deixa eu ver aqui mais duas coisas que dê pra gente colocar pra melhorar. Pra desbloquear o corredor seria legal. Vai ficar pra próxima vez. E a gente vai colocar pra desbloquear a curadora aqui. E vou colocar só um canhãozinho desse aqui pra melhorar também. Aqui 2 horas. Isso, agora os 4 estão ocupados. Dá pra fazer outro vídeo amanhã. E era isso, galera. Eu vou ficando por aqui. E até a próxima. Não esqueça de ativar o sininho pra você não perder os próximos vídeos. Pra sempre quando for lançado um vídeo, você receber a notificação. Até o próximo vídeo.